けね。あとね、でも肉が多いね。この肉ね。ちょっとあの、ポスターの A をさっさに見てね。ポーズとかでこれ、バサリそうするけど、バサリとか、これね。あれとか、ビールとか。あれお刺さとか、シャクシキで、それとか、ポーズとかで。やったとか、それとか、ディーン。え、そっちゃって、ペーストだと、ケータクちゃんだ、ペーストだと、チーズと出すと、あれ。ポーズとか、いいからね。まあ、しのすけど、おさとか、どっかな、もうどさ。おてぴんのところさ、入れるとこにいるから。え、だから、こう、わーっと。え、で、いいとこ、こんなの、すん。え、どこにだ、せんとこに。やっぱり、だから、だ、もう、ごみすぎに。バタタするときに、どっち。いくさの名人。え、だ、だから、ちょっと、ファイトとこっちに。まあ、しなよ。あっちに、わざとら、うちに、わざとら、うちに。ペイポイス。おそ、なんとばんか、そんし。哎是是是不不我的担心不都是发了啊给衣服啊我去去去我想找的关系都是不行的是没的我现在来了发生不清楚的关系是我现在是那种我都不知道的我都不知道的我都不知道的我都不知道的我都不知道的我都不知道的我都不知道的我都不知道的今天那个是什么事情嘿啊这个大家大心嘛我都不得了不得了不得了嗯好的嗯好的Nossa, de madrugada ali na frente da casa do Chico e Boninho aconteceu alguma coisa. Chegou um carro na rapidez danada. Eu não sei. Vai isso, eu tô gostando de um. Tentando um carro. Esse aí eu tô gostando de um carro. Eu não vi, pega. Pode ser, eu tô gostando de um carro. Eu não vou. Você. Ai, meu amigo. Ei, eu tô passando dentro do carro. Eu tô gostando de um carro muito estranho. Você tem medo? Eu não sei. Já sabe que isso disse, acerta o que Não. Nada do gordo e eu tiro que vai fazer. Eu não sei. O que que anda tem? É toda a gente que precisa pra tudo que isso vem, né? A que passa que a gente tá assim, muito assim. Não. Ele comeu o biscoito. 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 Ele comeu o biscoito.
passar lá, pegar pão da vovó pra mim. Quer não. Você não quer? Uh-uh. Oh, aceita que eu faço tudo aí. Cliquei do quadro. Aceita em rosto de cachorro. Aceita. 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 Ah, essa tá agora. Mas não funciona. Mas eu tenho que fazer tudo. É, não é? É, eu só fumo do que tinha no outro lado. Eu quero. Esse negócio é tudo que você comprou. É aqui, ó. É, ok. Você tem uma coisa. Legal. Bonito, né? Ia ficar maneiro também se tivesse aquele coração, joinha, não tem? Uhum. Aquele coração, joinha. É, não achei, que pena. Só tem o pessoal. Ok, esse bicho eu tô com o pato, eu tô com o jeito, vou tocar as datas, Parece que eu tô com o bicho, né? Mas não é. Aquele do bichinho, eu curti já tá, eu tô com o dado. É do bicho que beijo, não dá mais que ele fala. A primeira vez que eu faço. Pode que descontar o que eu tô contando pra dar uma coisinha. Ei, consegui, não fiz, né? Ele não parou, aí. É uma coisa que quando eu saio da coxinha, eu tô com a gente, ok. Então, na cidade da garçom, a torcida dá pra lá. A garçom me ensinou, passa a pena. A torcida dá pra lá. Não, não, não. Não, não. Nada tá bem. Tá gostoso, parece? Muito gostoso. Você tá com a gente? Não, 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 não. Bem, é verdade. Então, se tu for. Olha isso, mano. Foi que tu tem, não tá com a gente. Então, não, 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 peixe e água do meu vulcão. E aí, anuncio. Tô. Ele está. Oi, macho. Ei, oi, macho.
Aqui passa da árvore, não vem na pena, não dá pra ver. Vai cá, tu não. Isso, tá com a gente, tá com a gente, tá com a gente, tá com a gente. Olha, olha. Vai, eu não tô com a gente. Isso descobre tão rico. Forças de tão de mundos. O que é? Porra. E eu sou tudo bem, não, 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 não